Gostaria aqui de pedir autorização e ao regimento para poder fazer a apresentação de um projeto de lei que declara a tradicional fogueira de Jataí como patrimônio imaterial e cultural do Estado de Mato Grosso do Sul. O artigo 1º fica declarada a tradicional fogueira de Jataí, realizada anualmente no município de Jataí, como patrimônio imaterial e cultural do Estado de Mato Grosso do Sul, reconhecendo a sua importância histórica e cultural, religiosa e social para a população sul-mato-grossense. Artigo 2º. O Poder Executivo, por meio da Fundação de Cultura de Mato Grosso do Sul, proverá a adoção das medidas cabíveis para o registro da fogueira de Jataí como bem de natureza imaterial nos termos da Lei Estadual 3.522, de 30 de maio de 2008, e do Decreto Estadual número 12.686, de 30 de dezembro de 2008. Artigo 3º, esse decreto legislativo entra em vigor na data da sua publicação, Campo Grande, 12 de agosto de 2025. É importante ressaltar que a fogueira de Jataí, desde 1977, ela tem, ao longo desse tempo, tem incentivado a cultura, a religiosidade e também a diversão, né, o entretenimento de toda a região da Grande Dourados. Essa fogueira que bate constantemente os recordes de maior fogueira do Brasil e é um ícone regional e, sem dúvida, do nosso estado. Essa iniciativa traz no seu escopo essa oficialização desse patrimônio que já é no consciente da população como um bem tradicional, mas agora com essa proposta vai oficializar a fogueira de Jataí como um patrimônio imaterial e cultural do Estado de Mato Grosso do Sul.